cidade de Vilas, 1235 depois de Cristo. Vocês foram consideradas culpadas de bruxaria e de associação com o demônio. Se querem salvar suas almas da perdição, arrependam-se agora e confessem seus pecados. Eu confesso! Eu confesso! Eu confesso! Prossiga, menina. Você assinou um pacto com Lúcifer. Sim, eu assinei um pacto, eu confesso. Por favor, eu imploro, tenha piedade de mim. Eu fiz ungüentos por dinheiro, mas era só banha de porco, eu juro, não bruxaria. Padre... Você vai queimar no inferno. Jogue. Não! Por favor, não! Não! Joga, bruxa! Não! Espere! Espere! O senhor disse que me pouparia! Sua alma, filha. Sua alma será poupada. Mas o corpo deve ser entregue a Deus para absolvição. Não! Não! Por favor, eu imploro! Esperem. Os corpos devem ser içados. Palavras do livro de Salomão devem ser ditas para termos certeza de que elas não voltarão. Foram enforcadas e afogadas. Sem dúvida estão bem mortas. Renascans in sacro baptismo a Deo vivo, a Deo vero, a Deo qui redis. Renascans in sacro baptismo a Deo vivo, malitieque, fraudum, demo. Aberat et au fugiat spiritibus impuris, ad ebeo, qui venturus et judicare et mortur, et ab in purgabit mundum. Amen. Bruxas. Versão brasileira Álamo. Golfo de Edremit. Era das Cruzadas, 1332 depois de Cristo. Abençoados. Hoje vocês lutam em nome do próprio Deus. Hoje vocês são guerreiros santos batizados no sangue dos nossos inimigos profanos. Olha a plebe lá embaixo, Bayman, esperando para encontrar o senhor. Tenho pena do homem cujo último rosto que vai ver é o seu, Felson.
O único pecado que vocês vão enfrentar hoje é o fracasso! Quem matar mais homens vai beber de graça. Eu acabo com os 300 da esquerda e você pega os 300 da direita. Mas se dividirmos por igual, quem vai pagar as bebidas de hoje? Você vai pagar, meu amigo. Preparem-se para a batalha! Tudo bem, eu mato os 600 sozinho. Saquem suas armas! Agora! Ficando com muita sede, Baby. Você vai pagar, meu amigo. Cerco de Trípoli, 1334. Que o sol fique vermelho com o sangue dos profanos. Derrubem nossos inimigos, hereges. Batalha de Imbros, 1337. Batalha de Artá, 1339. Até que o último inimigo de Deus tenha caído! Já teve a sensação de que Deus tem inimigos demais? Ser amigo dele também não é fácil! Batalha de Esmirna, 1344. Eles são todos ateus, infiéis! Eles pecaram contra Deus e contra seu único filho, Jesus Cristo! Eles devem ser punidos! Não falhem com ele! Ataquem com a força da vingança dele! Ninguém pode sobreviver! Mil almas perdidas para as chamas do inferno. Um dia glorioso para a igreja. Chama isso de glorioso? Assassinar mulheres e crianças? Ponha-se no seu lugar, cavaleiro. Você jurou viver pela causa. Por Deus. Não por isso. Eu sou o arauto de Deus neste mundo. A voz dele sempre soa em meus ouvidos. Talvez não seja a voz dele que você ouve. Como se atreve? Eu sou a voz da igreja, manhado em verdade, sem culpa aos olhos do Senhor. Você não passa de um velhaco com sangue nas mãos. Quem controla sua língua insolente, Behemem?
Vamos embora agora. Não podem ir embora. Quem vai nos impedir? Costa da Estíria, um mês depois. Ovelhas vagando livres e nenhum pastor à vista. Teriam pulado a cerca? Todas elas? Andamos o dia todo e não vimos viva a alma. O que eu queria mesmo era achar uma galinha. Olá. Tem alguém aqui? Olá? O que aconteceu com eles? Eu não sei. Já vimos muitas mortes. Umas merecidas, outras não. Mas o que se faz para merecer uma morte daquelas? Nada. Até que enfim, uma cidade. Podemos ser reconhecidos. Vamos dar a volta, Bayman. E para onde? Esses cavalos não vamos carregar. São cavalos de fazenda. Precisamos de bons cavalos, comida, provisões. A peste. Peste? Como nenhuma outra. Pestilência por toda a terra. Não tem cura? Não. Há quanto tempo começou? 3 anos e 3 meses. Quantos mortos? Alguns dizem que são 3 em cada 4. Com minhas próprias mãos enterrei 2 filhos e a esposa que deu à luz a eles. Mas como vocês não sabem disso? Somos viajantes. Voltamos há pouco tempo. Pronto. 2 dos meus melhores. Obrigado.
Deixe. Felson, por aqui. O que foi agora? Eles viram o emblema da minha espada. Eu falei que devíamos ter dado a volta. Vocês dois, não se movam. Merda. Chega! Venha comigo. Salte! Tire o capuz e a máscara. Prendam esses desertores. Esperem. Deixem-me ver isso. Isto é seu? Venham comigo. Espero que estejamos indo jantar. O que quer conosco, padre? Não cabe a mim dizer. Perdão, Eminência. O que é, de Belzac? Esta é a espada do cavaleiro. Aproxime-se. Diga-me o seu nome. Eu sou Beyman de Blybrook. Beyman. Sim, e seu companheiro Felson. Seus nomes são conhecidos e também suas vitórias se tornaram lenda. Sim, eu peguei a doença. A peste está em toda parte. É uma maldição do inferno. Lançada pela Bruxa das Trevas. A Bruxa das Trevas? Eu mesmo ouvi a confissão. A Bruxa precisa ser levada ao Mosteiro de Severac, onde os monges possuem um último exemplar de um antigo livro de rituais que vão destruir os poderes da Bruxa e acabar com a peste. E o que nós temos a ver com isso? Nossas tropas foram totalmente dizimadas. Vocês devem entregá-la. Meu melhor cavaleiro, Eckhart, já se comprometeu a ajudar. Assim como nosso padre, de Belzac. Peço o mesmo a você. Você servirá à igreja uma vez mais. Eu não posso. Você jurou servir a Deus. Foi liberado do juramento? Jurei servir a Deus, não aos homens que matam em nome dele. Conhece a pena por deserção? Eu lhe pergunto de novo. Beyman de Blybrook. Você serve a Deus e à igreja? Não sirvo mais à igreja. Pra dentro. Os dois. O que eles fazem com os desertores, afinal? Enforcam? Queimam? Provavelmente os dois. Não sei. Se eu puder opinar nessa questão, prefiro enforcamento.
a bruxa? Não é o que me parece. O padre diz que ela confessou. Nós dois sabemos que a igreja pode ser muito persuasiva. Lamento ter envolvido você nisso, Felson. Não. Para um calabouço, este até que não é tão ruim. Já passamos noites em lugares bem piores. Pelo menos eu passei. Mas que cheiro é esse? Deve ser o seu. Não sirvo mais à igreja. Você viu a cara do padre? Parecia que tinha mijado na água benta dele. Eles são todos ateus infiéis. Eles pecaram contra Deus e contra seu único filho, Jesus Cristo. Eles devem ser punidos. Quer falar com o cardeal? Diga a ele que levaremos a garota com uma condição. Que ela tenha um julgamento justo. Não podem negociar com a igreja. Isso não é pela sua igreja. Vamos precisar de nossas armas de volta. E retirem as acusações. Nós estamos aqui. O mosteiro fica aqui. A distância é de quase 400 léguas, cerca de 6 dias de viagem. Como podem ver, traçamos um percurso. Você nos guiaria por aqui? Este é o caminho mais direto, sim. Atravessando um rio, 300 léguas de floresta densa e um desfiladeiro? Esta floresta se chama Wormwood. Não é um lugar para se brincar. Homens que lá se perderam nunca mais foram vistos. Diga, padre, já fez essa viagem alguma vez? Não. Naturalmente. Estes são os melhores mapas que existem. Mas seria melhor ter um guia. Sabe, alguém que tenha viajado daqui até lá? Um cobrador de impostos, talvez um mercador? Tem alguém. Mas... Ah, visitas. O que desejam, cavaleiros? Talvez atirar frutas em mim ou chutar meus testículos? Você é Agamar, o vigarista? Sim. Quer dizer, não, eu não sou, não. Eu sou Agamar, mas nunca enganei ninguém. Eu vendia relíquias, relíquias autênticas. Onde vendia suas bugigangas? Em todo lugar. Tenho clientes satisfeitos daqui até Praga. E Severac? Ah, sim, os monges. Eu vendi o rabo do asno cavalgado na fuga do Egito. Por uma pechincha, com certeza. Então conhece o caminho para o mosteiro? Como a palma da minha mão. Eu faria um mapa com prazer, mas... O oficial está disposto a perdoá-lo. Com uma condição. Que seja nosso guia até Severac. Condição aceita. No entanto, se eu soltar você e tentar fugir... Ah, são pensamentos indignos para o senhor. Eu juro por todos os santos que eles me matem agora se for mentira. Então terão que entrar na fila atrás de mim. Estamos entendidos? A bruxa está inconsciente. Colocamos um sedativo poderoso na comida dela. Abra a cela. A bruxa será removida e transportada.
É só uma menina. Não se engane. Felson! Segure! Segure! Quanto antes a levarmos, melhor! Agora está sedada. Quem é ela? A bruxa. Bruxa? Ninguém me disse nada sobre uma bruxa. Achou que íamos até Severac para vender bugigangas? Santo Deus! Você nos trouxe a ira de Deus! Functione santa ignoset tibi, dominus omnes culpa serroresque, tuos quondam factus. Ela fica me olhando. Pense em alguma outra coisa. Está tentando te assustar. É, e está dando certo. Como encontraram essa garota? Ela foi encontrada perto de Marburg, vagando. Balbuciando coisas estranhas que ninguém entendia. E isso faz dela uma bruxa? Não, mas é um sinal. 15 dias depois de sua chegada, a peste se espalhou entre nós. Foi igual em todas as cidades por onde passou. Não fiquei sabendo dessa garota passando pelo meu povoado. Mas a peste chegou. Ela é mais forte do que parece. Acha que é uma bruxa? Sentiu a força dela? Diria que é a força de uma menina? Já vi garotas destruírem um homem sem levantar um dedo. Quantas vezes vamos ter que passar por isso? Estávamos na França, pelo amor de Deus. As coisas que ela fez no quarto... Ela roubou um ano do seu salário. É, mas... ela me deu muito em troca. Olhe para nós. Nem faz um mês que não servimos mais a igreja, aqui estamos. Desertores a serviço da igreja. Sabe que estão nos seguindo. Vamos dar as boas-vindas. Desça já desse cavalo. Quem é você? Por que está nos seguindo? Eu lhe fiz uma pergunta, garoto. Ele é um coroinha a serviço do cardeal. O meu nome é Kay. E meu pai era um cavaleiro. Juran de Volembad. Ele também lutou em Imbros. Vocês ouviram falar dele? O que você quer? Eu quero ir com vocês a Severac. Calma, garoto. Quero oferecer meus serviços a vocês. E em troca disso, quero que na volta vocês atestem minha habilidade para que eu seja feito cavaleiro. Os serviços de um coroinha.
Já me sinto mais seguro. Pois fique sabendo que já participei de 2 torneios e fui condecorado por bravura. Isto não é um torneio, garoto. Volte para sua mãe. É uma estrada livre, velhote, e não preciso de sua permissão para viajar. Dê uma chance para o garoto se retratar. Minhas sinceras desculpas. Não para mim, para ele. Isso eu não posso. Foi ele que me insultou primeiro. Eu vou ensinar modos a ele. Vai com calma, Felson. Use a outra mão. Não quero ele morto. Apenas mande ele embora. E seja rápido. Com prazer. Nada mal para um coroinha. Mas que diabos foi isso? Lute em pé como homem, seu coelhinho. Já chega. Talvez você possa ser útil. Ouviu o que o cardeal disse sobre seu heroísmo nas cruzadas? Eu teria ido também, mas era muito jovem. Você teve muita sorte. Mas então, me contem, onde se alistaram? Um padre foi ao povoado do Felson. Ele disse que quem participasse das cruzadas teria a bênção da igreja. Remissão dos pecados. A parte dos pecados estimulou o interesse do jovem Felson. Não é verdade. Então ele perguntou ao padre, quais pecados serão perdoados? Perdoarão o adultério? O padre disse, sim. Por 2 anos de serviços. E quanto a roubo? Sim, por 3 anos de serviços. Assim, Felson refletiu bem e disse ao padre, é melhor me alistar por 10 anos. Eu lhe trouxe comida. E uma manta. Você não é como os outros. É gentil. Foi de Belzac que machucou você? Esse lugar para onde me levam. O que vai me acontecer lá? Sua inocência ou culpa será decidida. Havia uma garota no meu povoado suspeita de ser uma bruxa. Eles puseram pedras nos bolsos dela e a jogaram no rio. Se ela se afogasse, saberiam que ela era humana. Mas ela não se afogou. Sobreviveu. Acharam que era prova de magia e a queimaram na fogueira. Nada disso vai acontecer com você. Terá um julgamento justo. Tenha minha palavra. Ela disse alguma coisa? Por que pergunta? Só quero prevenir você. A bruxa sabe enganar. Ela vai colocar um homem contra o outro.
Quem vai vigiar a carroça? Vigiar a carroça? A garota está enjaulada. E eu estou cansado. Deixa que eu vou. Talvez outra pessoa deva assumir o primeiro turno. Eu vou. Não se preocupe, rapaz. Vai ter muito tempo até chegarmos em Severac. Eckhart, fique atento. Vim substituir você. Não está cansado? Não, eu não. Não tenho dormido muito ultimamente. Estava pensando em como essa garota me lembra minha própria filha. Sinto muito pela sua perda. Qual era o nome dela? Mila. Ela se chamava Mila. Me diga, padre. O senhor falou que o cardeal prometeu que ela terá um julgamento justo. Mas ele não prometeu também acabar com a peste? O que está sugerindo? Imagine a reação das pessoas se ela não for considerada culpada de bruxaria. Não, padre. Sabe tão bem quanto eu que a igreja não pode arcar com isso. Não agora. Não. Não, nossa responsabilidade é entregá-la para julgamento. Os monges resolverão seu destino. Exato. Os monges resolverão seu destino. E eu não farei parte disso. Nem os outros, eu espero, quando ouvirem o que eu tenho a dizer. Espere. Por favor, não vá embora. Por favor, não me deixe sozinha com ele. Tem medo dele? Olha, menina. Eckhart. Eu não vou deixar... Me dê a chave! Como ela fugiu? Ela pegou a chave do meu pescoço! Para que lado ela foi? Pode ter seguido esta estrada até o povoado. Quem é, Cato? Por ali. Ela está na praça. Oh. Lá está ela. Thank you.
Isso é uma cova. Uma cova coletiva. Papai! Papai. Espere. Mila? Papai! Estou aqui! Eckhart! Mila! Papai! Mila! Papai, onde você está? Mila, minha filha! Papai! É você? Não fuja, filha! Papai! Mila! Mila. Eckhart. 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 Felson! Bayman! Onde vocês estão? Ele apareceu do nada. Por que ele não parou? Por que ele não me viu? Ai, meu Deus, o que foi que eu fiz? O que foi que eu fiz? Ele me olhou nos olhos, mas não me viu. Ele me chamou de Mila. Baby! Tive que fugir, eu não tive escolha. Não podia deixar que ele me tocasse de novo. Eu sinto muito, por favor. Por favor, não me levem de volta pra ele. Por favor, eu imploro, por favor. Por favor. Pai Celestial, nós lhe pedimos. Leve seu servo Johann Eckhart para o Reino do Céu. Pois ele foi um soldado da cruz e lutou em vosso nome. E em nome de vosso filho Jesus Cristo. E assim morreu pela glória de Deus. Amém. Amém. Alguém quer dizer algumas palavras? Que o sacrifício dele não tenha sido em vão. Bayman. Bayman, preciso falar com você. O que foi agora, pai? Tem que alertar os outros a ter cuidado na presença dela, que não discutam assuntos pessoais, coisas que ela possa usar contra. Escuta aqui. Foi a bruxa que matou o Eckhart. Você ouviu o que Kay disse. Ele perdeu o controle da mente. Ela nos ouviu falar da filha dele. O que está sugerindo, exatamente? Ela vê a fraqueza em nossos corações. E o que ela vir vai usar contra nós. Cavaleiro, fico muito grata por sua ajuda. É muito corajoso. Um homem como você não deixaria que fizessem mal a uma garota. Debelzac acha que Eckhart morreu por sua culpa. E acredita nele? Depois do que ele me fez? Eu não tinha razão para fazer mal a Eckhart. Ele foi gentil comigo. Me disse que lembrava a filha dele. Vejo que a morte dele está pesando em sua mente.
Permita-me aliviar sua dor. Algumas coisas boas podem ser feitas, mesmo atrás das grades. Kay. Lembre-se disso, não foi culpa sua. Foi a bruxa, ninguém mais. Ele morreu pela minha espada. Podia ter sido a de outro. Mas não foi. Foi pela minha. Eu o matei. Paramos. Chama isso de ponte? A última vez que a vi foi há 8 ou 9 anos. Lembrava dela de outro jeito. É a nossa recompensa por pegar um vigarista como guia. Eu já disse que não sou vigarista. E também não é um bom guia, certo? Como vamos atravessar essa madeira podre? Espera, está me culpando pela ponte? Foi você que nos trouxe até ela. Você que... Bayman. Bayman! Da carroça. Atravessem os cavalos, um de cada vez. Quando eu contar até 3. Agamar, amarre uma corda aos cavalos. Vamos usá-los para puxar a carroça. Não vai aguentar. Vai sim, empurre.
Essa foi por muito pouco. Salvei você uma centena de vezes. Tenho um pouco de fé. Kay, traga uma atadura nova para a mão do padre. Seria uma pena se ele sangrasse até a morte. Obrigado. Felso! A garrafinha. Sério? Que lugar é este? Agamar. Onde estamos? Wormwood, a floresta. Maldita neblina. Parece um véu diante dos meus olhos. Nos desviemos do caminho? Mal vejo minha própria mão diante do meu rosto. A única razão de estar aqui é porque disse que conhecia o caminho. Eu conheço o caminho, só não o enxergo. Talvez você queira ser o guia, hã? Já chega! Vocês dois, vamos acampar na estrada. Esperar a neblina passar. Quem me contou o que houve na ponte? Que você salvou a vida dele. Com uma mão. É difícil de acreditar. Acreditamos no que queremos acreditar. Acredita que eu sou uma bruxa, Bayman? Você não tem medo de mim? Ou tem? Não consegue dormir? Eu também não. Não sei se é o nevoeiro, a altitude. É perturbador. Mesmo para um cavaleiro. Quanto mais para um patife covarde como eu? Não foi o que eu quis dizer. Não? Bem, quantos mais vão morrer até chegarmos a Severac? Nenhum, se eu puder evitar. E se não puder? O que acontece? Me perdoe se hesito em pôr minha vida em suas mãos. Mas eu tenho uma solução melhor.
Matamos a bruxa aqui e agora e acabamos com isso. Diremos àquela gente em Marburg que ela tentou fugir. Hã? O que fazer? Não tivemos escolha. Quem seria o mais esperto? Hã? Eu, por exemplo. Ouviu só isso? O que foi? O que está vendo? Escutem, silêncio. Lobos. O que vamos fazer? Mate tantos quanto puder. Peguem os cavalos. Eu levo a carroça. Não podemos ajudá-lo. Bayman, o que está fazendo? Bayman, o que está fazendo? É apenas uma reação natural. Matar os inocentes. Não pode fazer isso! Afaste-se. Duas vidas já foram perdidas. Ninguém lamenta por isso mais do que eu. Então afaste-se ou esta flecha será sua. Se vacilarmos agora, eles terão morrido em vão. Nem tudo estará perdido. Quatro vidas serão poupadas. O que são quatro vidas comparadas às milhares que serão perdidas se essa peste não for extinta? Eu sei. Pode não haver mais lugar para Deus no seu coração, Bayman, mas no meu, sei que ele não nos abandonaria. Em nome de Deus. Nenhum homem derramou mais sangue em nome de Deus.
deus do que eu. Um deus benevolente não ia querer isso dos homens. Mas se a matar, não poderá culpar a Deus. Só a si próprio. O fim está próximo. Olhe. Severac. Percorremos um longo caminho, Bane. Através de oceanos, desertos, vimos coisas que poucos homens viram. Quando isso acabar, acho que quero ver o vale onde nasci. E você? Não tenho vontade de ir para casa. Ah, então venha comigo. Vou lhe mostrar a minha casa e vamos sentar no salão onde meus antepassados bebiam cerveja e contar histórias que poucos viveram para contar. E acreditariam menos ainda. Mas saberemos a verdade, meu amigo. Nós saberemos. Olá! Tem alguém aí? Onde estão os monges? Na capela. Deve ser a hora canônica. Irmãos, perdoem a intrusão, mas viemos de longe. Deus não nos abandonaria. Precisamos ir. Não há esperança aqui. Apenas a peste. Ir aonde? Eles eram a nossa esperança. Estamos nas mãos de Deus agora. A prece é a nossa única salvação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Seja feita a vossa vontade, na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Levante-se! Não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Domine noster. Dai pacem in requiem aeternam in tuo regno per saecula saeculorum. Amen. De Belzac.
Claves Salomones Regis. A chave de Salomão. O livro sobre o qual o cardeal falou. Nestas páginas devem estar todos os rituais, preces e encantamentos usados através dos tempos por homens santos na defesa contra as forças do mal. Você sabe realizar o ritual? O que temos aqui? Este é o julgamento justo que você me prometeu, Baby. Selou o seu próprio destino. Que seja do conhecimento de todos aqui presentes e diante de Deus que esta mulher é acusada de bruxaria, que ela admitiu ter invocado uma praga contra a humanidade. Fico lisonjeada, mas devo confessar. Eu enganei vocês. Você acha que voltar atrás pode salvá-la, mas engana-se. Diga a verdade agora diante de Deus. A verdade? Não me fale da verdade, seu hipócrita. Há séculos, você e sua laia têm queimado, enforcado, crucificado a todos que se põem em seu caminho. Eu devia agradecer a vocês. A igreja tem feito mais almas se perderem do que a fome, as guerras e as pestes juntas. Isso é mentira, bruxa! Debelzac, o ritual. Ecce crucem domine. Fugite. Partis adversae. Adiuro te serpensantique. E você, Ben? Tudo o que precisava era de uma criança para salvar. Alguém para aliviar sua maldita culpa. Achou mesmo que salvar uma menina maltrapilha ia mudar alguma coisa? Ora, Baymen, seus pecados são inúmeros. Quantos inocentes caíram sob essa espada? Eles são todos ateus infiéis. Eles pecaram contra Deus e contra seu único filho, Jesus Cristo. Eles devem ser punidos! Como você pode saber? Isso não é uma bruxa. Isso não é uma bruxa. Exorcismo. Exi ergo transgressor. Exi seductor plinio. Não pronuncie essas palavras. Precede ergo nunca virtus in nomine eos. Virtutis in nice. Per eo, per iudicum vivorum et mortuorum. Durone, chi vivere e resistere. Vamos precisar de mais água benta. Aqui! Me diga, Bayman. Vamos até lá para vencer o demônio? Ou salvar a garota? Os dois? Achei mais água benta. Bom trabalho. Você só vem até aqui, Kay. Como assim? Não entendo. Essa batalha não é sua. É, mas eu jurei aderir à sua causa. Te libero do juramento.
Não há desonra nisso. Honra não é coisa que se possa descartar ou esquecer. Um juramento deve ser mantido, ou então não é juramento. Mesmo que lhe custe a vida? Mesmo assim. Ajoelhe-se, Kay. Repita depois de mim. Concede-me coragem, ó Senhor. Concede-me coragem, ó Senhor. Pois sou o teu servo. Pois sou o teu servo. E dá-me força para lutar. E dá-me força para lutar. Para destruir teus inimigos. Para destruir teus inimigos. Como pó diante do vento. Como pó diante do vento. Amém. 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 Levante-se, cavaleiro. Felson. O que foi? Sei de coração que não mereci isso. Vai merecer. O demônio podia ter fugido a qualquer momento. Por que esperou até chegarmos a Sevelac? Talvez fugir não fosse o objetivo dele. Ele quer estar aqui. Debelzac, você disse que Eckhart tentou libertá-la. E eu não farei parte disso. Papai! Mila! Ele o matou. E matou o Agamar também. Ele ficou no caminho dele. Matamos a bruxa. Aqui e agora, e acabamos com isso. Ele queria vir pra cá. Desde o início. Meu Deus. Quanto antes a levarmos a Sevelac, melhor. Tudo o que ele fez nos trouxe até aqui. Por que um monge moribundo faria isso a si mesmo? Por que se amarraria a uma mesa? É uma passagem do livro de Salomão. Tem mais aqui. E mais? Estavam copiando. Para espalhar a sabedoria de Salomão pelos quatro cantos do mundo e dar uma arma aos devotos. Ele quer o livro. Por isso o demônio nos fez crer que a garota era uma bruxa. Ele sabia que uma bruxa seria trazida quem possuísse o livro de Salomão. Vocês viram o que essa peste fez? Se o livro caísse nas mãos do demônio, enfrentaríamos trevas eternas. É nossa última defesa. Devo agradecer a todos vocês. Vocês se sacrificaram tanto para que eu chegasse aqui. E agora vocês me trouxeram o livro. Debelzac. Adioro te, ser pensado. Silêncio! Cuidado!
Onde estão? Quem? Os monges. Você pode enfraquecê-lo. Tem que continuar lendo. Deus es filio eius per juricem vivorum et mortuorum. Exi seductor plini omni dolo et fallacia. Dalo con Cristo! A cabeça! Arranque a cabeça! Cede, Senhor! Cede in omni hisses, O Christi! Liparatus est cedete a me! Sic vitero putus homines, in peccoris, viter maletiam tuam in parodem, in exercitum, in voice! Cede, Senhor! Cede in omni hisses, ministro Christi! Parecem baratas. Felson! Sanctus, Sanctus, Dominus Deus! Nazarenos, vite con... Não faz ideia de como esse maldito livro me atormentou durante séculos. Eu destruí os outros. Este é o último. Essa noite é você quem paga, meu amigo. Mexire pretum, elusi! Continui lendo! Si, enem homine... Potere se ridere!
se giudicare vivos et mortuos. Et seculum perignem. Amen. Bemen. E agora? O que devo fazer? Quero que a proteja. Deus esteja contigo, Felson. É estranho. Dever tanto a alguém que eu nem conhecia. Não sei o que dizer. Diga o que está em seu coração. Meu nome é Ana. Eu lhe devo minha vida. Deus lhe abençoe. Fala mais deles. Quero conhecê-los. Assim, a peste passou e a vida voltou à Terra. Muitos dizem que a peste foi apenas uma praga que por fim cedeu, como uma febre que passa. Eles não sabem que as trevas quase dominaram, os sacrifícios que foram feitos, os heróis que foram perdidos. Vou contar a história deles. Eu estava lá. Eu sei.